coloca o lixo na rua que eu te pedi. Ah, tô indo já, daqui a pouco eu indo. Não foi assim que eu disse nem não. Vai colocar o lixo na rua, meu? Que saco, toda hora eu tenho que ficar falando com você. Não, por favor, custa você lavar a xícara. Depois eu lavo isso aí, mano. Não foi isso que eu disse. Vai lavar essa xícara agora! Agora, antes que eu faça engolir essa xícara! Ô, meu amor, coloca essa toalha lá no banheiro. Ah, vou usar daqui a pouco, aí já coloco. Não foi isso que eu disse nem não. Vá colocar agora essa toalha no banheiro antes que eu enfoque você com essa toalha! Isso mesmo, filho. Está indo bem, viu? Muito bem. Em que momento eu me desrespeitei a mim mesmo?